Então, galera, tá começando acampamento minimalista parte 2. Nesse vídeo vocês vão ver tudo que vai rolar aqui no acampamento desde o começo. Se tu não viu a parte 1, onde eu explico o que que tá rolando aqui, qual é a moral, qual é o objetivo desse acampamento, assiste, eu vou colocar aqui nos cards. Nesse vídeo, na parte 1, eu vou te mostrar também tudo que eu trouxe aqui de equipamento para esse acampamento minimalista, buscando o máximo de conforto e bem-estar com o mínimo de equipamento e numa estética bem bushcraft. Então, repito, assiste aí o primeiro vídeo antes de seguir neste vídeo aqui. Se tu gostou dessa ideia, já dá um like aqui, dá um like lá no primeiro vídeo também, te inscreve no canal se tu não for inscrito e segue no vídeo que vai começar a montagem do acampamento. Eu já escolhi aqui um lugar muito bom para acampar, então tá na hora de começar a trabalhar. Sem mais delongas, acompanhe. Modifiquei o abrigo, fiz ele com chão, um telhado menor, achei mais interessante. Olha aí, olha aí, muito espaço. É aqui que eu vou dormir, o chão macio, na palha, tá muito bom, tá muito agradável. Segue o baile, acompanhe. Posso soltar aqui, eu botei um mosquetão. Posso soltar. Prender aqui embaixo. Aí com isso ele vai ficar mais fechado. Se tiver frio na hora de dormir, eu posso colocar ele assim, ó. Tá bem fechadinho. Uma opção aí. Acompanhe.
Essa é a torradeira do mato, galera. Vai vendo. Já fiz com pedra, hoje estou fazendo com tijolo. Das madeiras, cara. Vai vendo. Acompanhe. Saúde. Vai começar a live. Pra mim, pra vocês já foi, vocês já viram. Tá massa esse acampamento, galera. Tá massa demais. Galera, o friozão tá pegando aqui no mato. O friozão pegou. Coisa boa. Dá mais um tempinho aqui, tomar mais uns goles, fumar mais um cigarrinho. E daqui a pouco vou emburacar aqui. Dá-lhe aquela dormida. Desde já, agradeço aí quem assistiu o vídeo. Se gostou, dá o like aí. Se não tiver inscrito no canal, demorou, te inscreve aí para mais vídeos como esse. Ativa o sininho aí para ficar sempre por dentro e receber as notificações. Compartilha esse vídeo se achou interessante. Compartilhamento é uma ação
poderosa que tu pode fazer se quiser ajudar aí o canal a seguir crescendo. E principalmente, faça teu comentário. Diz o que tu achou desse acampamento minimalista aqui no mato. Valeu, galera. Até o próximo vídeo e acompanhe. Foi muito bom fazer esse acampamento. Com toda certeza, tá sendo muito bom. Eu vou dar mais um tempinho por aqui, que agora me aqueci com esse poncho. Já vi que vou dormir bem. Valeu, galera. Acompanhe.